Do Adaúdo é suave, filho. Então, vamos só tocar, tem que fazer uma de cada vez, porque você tem que fazer uma deitada assim. Vai fazer aquela mão que ela pessoa fala. O Lúcifer. E o anjo Gabriel. O que matou ele? O que matou ele? Que esse pai tá no dia a dia agora aqui da Nática. Vou ficar uns dias aqui, ó. Vindo aqui. Beijo, meizinho. Pra lacrar tudo? Vou lacrar tudo, vamos ver como vai ficar. Aqui, cuzão, já como eu já tenho o Neymar aqui, tio, então já vou fazer logo a taça da Libertadores aqui que nós vamos ganhar agora. Vou fazer já logo as duas que eu vi. Pum, dá pra meter aqui uns bagulho pro Santos aqui, ó. Só nessa parte aqui, ó, que não tem mais nada. Casa tá cheia hoje, família. Tá aí, ó, MC Kevin, Ariel, vai encostar bom. Vamos ver se hoje rola aquela parte da Cypher lá, né, mano? Vamos ver se Deus quiser. Continua a cabeça do Kevin hoje. Continua a cabeça do Kevin. Hoje quem vai estar com a cabeça do Kevin é o Zóio. Vai fazer um trampo louco, hein, sinistro, ó. Demônio cochichando aqui e o anjo cochichando aqui. Vai ficar como? Top. Silão na casa. Da hora, bicho. É, Silão. Caralho, pesado, hein, Lô. Ei, lá, suave. Vai, tá mancha, mano. É, Lô, já tá montado lá, certo? Olha isso aí, que da hora, da hora. Deixa eu ver se ele é aqui de onde? Show de bola, hein, pai. É, MC. Show de bola, né, Adão? Bagulho bom. Bota tudo, bola aí. Mano, eu sou com medo de tatuar. Tá podendo abaixado. Você sente pro lado da mente, né? É, tá ligado, não. Aqui do lado eu achei bem mais suave, né? Mas sim, vamos que vamos também. Estou disposto a fechar o comitê, tem que ter determinação. Mas aí não é fácil não. Fala aí, meu irmão. O bebê tava um grandão, tava tá, grandão, né? É. Ô, correndo tudo. Até mesmo que fica de cabelo em pé, né? É. Mas eu sou bem tranquilo, eu deixei eles quebrar tudo. É, né? É, não tô nem aí. Depois é pra secar a rua, né? É, mó legal, depois nós quer que esteja pequeno, nós não vai querer, é. Nós não vai ter como, né? É. Dá uma vontade do teu filho pequeno, agora já tá mamando, né? Nossa. Bem é melhor claro, pequeno, né? Do que grande. Já chegamos desse jeito e a vitória, Adão Rosa. Náutica Tatu, Náutica Tatu. Como condensado a arte sai, só no 3 pra 1. Náutica Tatu, Náutica Tatu. Só do condensado esprendançado, como 3 pra 1. Avisa a visão, tá susto que nós tá de honete na comunidade. Tamo pesado de ouro, o moleque tá vestido nos trajes, vai. Não chegou chutando os balde, o Kevin é dedo dos meio pra todos os governos, pra todos os governistas safado.
trabalho finalizado. MC Kevin, Zóio realiza o nosso Catatu. Obrigado, Zóio. Obrigado pelo carinho.